Senhoras e senhores, vocês pediram, cá estamos nós, gameplay de Thanos, velho. Ó, é o seguinte, não é um personagem que eu sei jogar muito bem, ele é bem complexo, vocês viram pelo vídeo aí que muita informação é confusa. Dei uma testada, consegui fazer umas boas partidas com ele, falei, tá ok, talvez role um videozinho. Não vou explicar muito, porque ele é muita mecânica, e aí eu acho que se eu explicar vai ficar confuso. Se você quiser ver o outro vídeo do Thanos, no topo da descrição tem um link com todos os vídeos de Marvel Super War. E aí lá você consegue assistir sem maiores dificuldades. Certo? E aí agora o que a gente vai fazer é isso. Vamos jogar de Thanos e vamos ver o que acontece depois de tudo aquilo que vocês já viram. Ou não, não sei se você viu ou não, mas enfim. Gameplay de Thanos. Vamos ver. Ai, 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 tô estunado. Puta, vai ser foda porque eu nunca peguei Lady Sif aqui no top. Então vai ser meio chato. Bom, mas vamos lá. Primeiro aqui, vamos tentar entender este combo do Thanos. Caraca, muito chata, me stuna muito, mas eu tô conseguindo meio que me recuperar, né? Então tá ok. Se eu avançar sempre com o meu damage, eu acho que vai nice, entendeu? É isso mesmo que eu vou ter que fazer durante um tempo. Eu preciso dar um control e um stun nela. Beleza, em suma é isso que eu vou ter que fazer. Eu vou ter que ficar farmando com a lane congelada aqui no meio. Empolguei muito, usei o blink no momento completamente inoportuno. Mas ok, parece que early eu vou machucar ela bem. Isso é interessante. Isso é bem interessante, mas agora ela conseguiu me machucar muito bem também. Então eu vou dar uma recuada, pegar essa curinha, matar esses dois minions. E vamos seguir o farm brabo. Não! Ai, farmei mal. Calma. Não. Ai, meu Deus, velho. Eu tô batendo nos minions na hora errada demais. Beleza, calma. Ai, ai, ai. Ok, pelo jeito eu machuco bem ela. Se eu conseguir acertar o combo damage, control, blink... Não, damage, control e blink pra trás, eu acho que eu vou ter vantagem. Vai ter uma hora que ela vai partir pra cima. Ela vai ficar tiltada e vai... Ok. Consegui boostar meu HP. Ela subiu de nível só agora. Foi a saídinha pra base dela e atrasou um pouco ela no farm. Blinkzão humilde. Meu time tá levando a melhor por enquanto. Ok, eu vou aumentar o damage. Gain Endure while your attacks possess Bind Control Ability. Retreat. Eu vou dar explosão. Eu vou tentar focar em dano. I destroy all. Rapaz, isso é um problema gravíssimo, hein? Não, ok, consegui segurar. Tentar pegar essa curinha da torre e vou tentar ficar aqui de bom um pouquinho. O pau tá comendo nas outras lanes, então vou tentar jogar a minha lane aqui o mais de boa que eu consegui. O meu damage tá dando 180 mais 25% da vida dele. Desceu, velho. É bom que essas saídinhas da lane dela vão deixar farmar de boa. Lady Sif se lascou aqui, hein? Ai. I destroy all. Calma. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated. Estão tentando pressionar aqui do jeito que eles conseguem. Calma, não vi a necessidade de blinkar.
agora eu vi. Vou pegar essa corinha da Jubileu aqui, vou roubar mesmo. O meu blink eu não preciso upar. A lane tá congelada ali no meio, no topo, né, no caso. E eu tô dando essa forcinha aqui no mid. Boa. Boa, mano. A Jubileu tá crescendo. Isso é importante, velho. Não morreu. Nem ferrando. Nem ferrando. Nossa, Capitão América é muito quebrado, né, mano? Como pode, velho? Nossa, ele vai ficar gigante, velho. Ele já tá gigante, meu amigo. Meu amigo. Eu vou lá limpar aquela wave, que ela tá complicada lá em cima. Eu preciso acertar mais esse meu ataque básico, né? Eu acho que vai funcionar bem se eu conseguir mergulhar melhor nos caras com o meu hitzão aí de dano explosivo. Será que eu consigo levar essa torre? Deixa eu ver se eu consigo botar uma pressãozinha nessa torre aqui. Talvez dê, e é bom que vai ser um bônus de gold pro meu time inteiro, velho. Beleza, afastei. Vou pegar a curinha. Mano, tamo jogando na safe da safe da safe da safe da safe. E tá dando certo, velho. Eu acho que isso é uma parada importante de se frisar. Está funcionando. Hit de explosão machucou. Beleza, o time tá todo aqui embaixo. Eu vou tentar pegar esse dinheirinho aqui e voltar e bater nesses dois aqui. Beleza. Solada. Boa. Calma que eu posso um especial ataque with blink, returns e depois... Não consegui nem pensar o que eu vou fazer. Cara, eu vou usar a habilidade de novo. Eu vou dar utilidade pro meu blink. Colocar uma sucçãozinha de vida nela, no blink. Beleza. Nossa, eu tô machucando. Mano, o Thanos tá machucando demais. Vambora aumentar o control, que eu gosto de dar o stunzinho no cara. Dá pra descer ali no mid e dar uma força, hein? Dá pra descer? Não, tenho que descer, velho. Rapaz, isso é um problema gigante. Nossa senhora! Nossa senhora, não! Rapaz, eu tomei porrada de todo lado. Deixa eu ver o que aconteceu, mano. O Loki me deu muito dano. O Capitão América me deu um bom dano também. O Spider-Man deu só 25%, mas foi o suficiente pra me ferrar. O Loki foi quem mais me deu dano. O que mostra que eu tenho que tomar cuidado quando eu for atacar os magos, né? Eu tô tomando dano de AP nessa build. E o plano é eu ficar mais forte. Quando eu chegar aqui, eu vou ter Energy Resist. Quando eu fechar esse aqui, eu vou inclusive mudar a ordem. Já que o Loki me deu tanto dano, eu já vou tentar aumentar minha resistência a dano mágico. Caraca, já vamos puxar o... rapaz. Isso aí vai ser ruim, hein? Raccoon crescendo. O jogo apertou, hein, mano? Só derrubou uma torre do top. Perdemos a torre do mid, velho.
aí, ó, o problema aí, ó. Nossa, da onde, velho? Meu Deus, mano. Puta, mas eu tava levando minha lane e perdeu em todas as outras. Ó, eu era o melhor do time mesmo. Putz, mano, caraca, mas você viu, né? O próprio Thanos com as joias do infinito não consegue instalar o dedo. Podia ser, instalar o dedo e dar DDoS na metade do time, ia ser lindo. Não, calma aí, sem surrender ainda, pô. Vambora. Precisa de um ace pra virar esse jogo. É fácil, não. O Homem-Aranha tá muito forte. O Homem-Aranha tá muito forte. Mas dá. Ai, rapaz. Death is my only true love. Boa, peguei o Raccoon. É isso, velho. Eu consigo pegar os caras solo e comer eles, mano. Ah, eu usei... Puta vida. Não levei o capitão, né? Eu levei. Não, não levei o capitão. Ah, mas o nosso capitão tá ficando forte, hein, mano. Só que não dá, ó. Contra dois ele não consegue, não. Eu pensei que eu tinha levado o capitão deles. O lock deles ali tava excitado de Homem-Aranha. É, mano, eu acho honestamente que lascou esse jogo. Cara. Eu vou puxar os clones. Não, especial ataque com blink. Ah, eu tenho que estar vivo pra usar essa pra melhorar. Olha, eu não sei o que vai acontecer não, mas eu acho que talvez ainda dê. Se a gente conseguir segurar essa wave aí, pegar uma skillzinha easy. Fechei resistência mágica, velho. Vou dar special ataque com o blink. Cara, e é isso. Vamos tentar segurar, velho. A gente tem que fazer isso. A gente tem que ficar na base segurando, né? Não tem muito o que fazer. É desesperador, mas é o único jeito de fazer alguma coisa. Os caras pegaram todas as torres do Nexus. Cara, quando você pega, você sola um maluco de Thanos, é muito da hora, né, mano? Retreat. Puxaram o Suture de novo, velho. Lascou demais. Já era, sem chance, mano. Tomei aquele ganchão do Capitão América. Meu time tá ali ainda. Nossa, meu time segurou, velho. Eu não sei quem do meu time tá tão forte, mano, mas é o Capitão. Nosso Capitão está muito forte. Mas agora chegou o time inteiro. Nossa, o nosso Quicksilver é que era pra tá brabo e não tá, né? Ah,
Será que dá pra segurar? Eu tô 10 segundos morto ainda. Vai dar não, a gente vai morrer pros Minions, ó. Como é difícil jogar de Thanos, mano. Mas a gente foi bem, eu liderei o early game. Eu acho que deu pra passar uma boa noção. Vocês gostaram? Vocês querem mais? Eu tô tentando jogar de Thanos, mas velho, é muito difícil. O MVP foi Homem-Aranha, obviamente. A minha nota não deve ter sido das melhores, não. 5.1, né, por causa de números mesmo. Eu sinto que eu comecei bem, mas ao longo do processo, infelizmente, não deu. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Muito obrigado pra todo mundo que assistiu. A playlist com muito mais gameplay de Marvel Super Wars tá no topo da descrição. É nóis, um beijo, tamo junto e tchau.